Agora, amor, você testa lá, por favor. A Twitch. Sim. É, senão vou ter que mandar pelo outro negócio lá. Pessoal, vão me avisando aí, tá? Como é que estão as coisas, beleza? Quem tá aí na Twitch, pessoal? Só pra saber aí. Quiseram assistir. Ah, beleza. Pra mim aqui tá zero telespectadores, né? Aqui tá zero telespectadores, cara. Mas beleza, valeu então. Bom, vamos levando, né? Eu não entendo. Eu vou ter que... Eu não sei, eu não queria usar o OBS, cara. Eu não queria usar o OBS. A gente vê depois, pessoal, o YouTube, tá? Já, tá, já acabou minha estamina. Ainda não, né? Pera aí, pessoal. Tá rodando mesmo assim, não tá tendo travamento, 720, 60 FPS aí, né, gente? É, não tem ninguém assistindo. Aqui não tem. Ô, Twitch, por favor, né? Tá. Aqui tá normal. Perfeito, ó. Tá liso. Ótimo. Algum moderador aí? Tem eu. Facebook, WhatsApp, criar um negócio lá no YouTube, falando que tá rolando live na Twitch. Tá, brigadão, viu, Putchum. Putchum é o... Eu esqueci. Quem é mesmo, cara? É o Arthur, não é? Tem eu, mas tem alguém... Mas alguém tem que me dar mod. Mas... Quem és tu, meu caro? Eu esqueci! Ah, é, esqueci da música. Ah, tá. Ah, tá, beleza, Arthur, pera aí. Aqui, né? Pronto, meu cara, agora você é moderador. Tá? Só é colocar. Arthur? Sim, é o Arthur. É, agora é só avisar o pessoal lá do YouTube que nós estamos na Twitch. Porque o YouTube deve estar sobrecarregado, alguma coisa do gênero, tá? Isso não é normal, mas fazer o quê? Cara, a live rolando liso é o que importa. Tá, agora eu tô vendo aqui. Eu só queria que essas estatísticas aqui melhorassem um pouquinho, né? Mas tudo bem. Eles não estão errado em direcionar os servidores melhores para as pessoas que trabalham para a Twitch, né? Não está errado. Tenho que concordar que não está errado. O YouTube também faz isso, né? Mas, beleza, né? Fazer o quê? Aqui tá falando que tem 6. Beleza, tem 6 aí assistindo. Quanto de pedra? Tá. Ah, o Luke já tá seguindo já. O Luke já deve estar também no chat da Twitch. Acho que já transformei em moderador, né? Pô, falaram que a... Aqui tá liso até demais. Beleza, eu vou até assistir em tela cheia o que eu tô fazendo. Caraca! Realmente, pra stream, acho que é a Twitch mesmo, viu?
Porque no YouTube ainda dá alguns erros de decodificação. Ah, mas eu gosto do YouTube, cara. Por que que tem esses dois aqui? Então, pessoal, assim, já amanheceu, tá? Ah, nós já temos o clube bonzão. A única diferença agora é que eu vou fazer mais concreto e a gente já vai começar a cavar o fosso, tá? Elias, né? Player nível 60. Falta só mais um. Aí nível 7 é 350, né? Nível 8, 400. Nível 9, 450. Nível 10, 500. Beleza. Opa! Pessoal, isso aqui é nitrato, tá? Ou carvão? Nitrato, nitrato. Quer saber? Eu acho que eu vou nas pedras lá em cima. Só que a gente já limpou a área. Por favor, não. Não fala isso. Não fala assim, não. Só fala live da Twitch mesmo, um pouco maior. A cara não queria tomar. Falar real, ué. Não, para. Eu vou tomar contigo. 8 mil, vou precisar de 16 mil. 12 mil, mais 4 mil. Opa, ah, beleza. Já tá quase lá. Tem que pegar Cleitão. Vou lá pegar um pouco de Clay. Tá bom? Ah, seu chapéu já está aqui, o seu Mining Helmet, tá? Tá. Ah, aliás, espera aí. Já está no máximo, The Fixer, 3 pontos, cara. Beleza? Ah, não, esqueci de novo. Tem que comprar o sexual de dinossauros, caramba. Tá. O que eu ia fazer? Ah, é, Crucible. Oi? O Andrei. Sim, gente, eu falo com ele. Moderador. Ah, tá. É verdade, né? Beleza, pronto. De novo, eu quase quebrei essa porcaria. Você encerrou a Sim, eu encerrei a live. Não era pra encerrar. Por quê? Ah, você ia fazer na mesma, né? É. É, foi mal. Cara, eu crio outro. É, qualquer coisa a gente volta pra ela ao vivo mesmo. Tá, deixa eu ver uma coisa. Crucible, né? Crucible. Crucible tem 40, aqui tem 10, tem 1.200 de pedra. Putz, não tem. Não tem clay. Calma aí, cara. Calma aí. Só chegou a mensagem agora. Calma aí. O que é? O quê? Por que tá somente leitura? Ah, porque já tá aberto. Cavalo! Só que abriu agora duas vezes, sem eu. Problema de outro. Tá, vamos pegar aqui um pouquinho de clay, então. Pegar uns 10 minutos de tempo de jogo mesmo. Cara, vai muito stamina. Eu preciso do Mine 69. Pô, cara, pra mim vai caindo, velho. Tá, só pegar 6 mil, acho que é o suficiente, né? Ué, mas você não vê a 720, não? É, estou começando a abrir meus olhos quanto a fazer lives no YouTube. Mas não por causa do público que o pessoal fala, não. Mas enquanto a qualidade mesmo, hein? Estranho. Que estranho. Não era pro YouTube estar tá pesado assim.
Ah, sei lá. Eu sei lá, sinceramente, sei lá. Olha, estou pegando clay sem estamina. Esse é o bom de você ter uma pá boa. Meu celular só permite fazer... Ah. Mas seu celular roda 720 mesmo, né? Na limitação do celular, né? Pra servir mesmo esse... Ah, tá. Ele aumenta a regeneração da sua estamina em porcentagem. No nível completo, ele aumenta 1 de estamina a mais por segundo, tá? Ele é a skill praticamente mais útil do jogo. Eu estou completamente sem estamina. E aí, Goru? Boa tarde, seja bem-vindo novamente. Beleza. Pô, eu acho que 1.500 tá mais suficiente, né? Aqui nós temos 12 mil mais 4 mil, 16 mil, tá perfeito. É só isso que nós precisamos mesmo. Oitocentos? Ah, é muito mais. Não! Ah, esqueci de ligar. Pô! Misk Craft mesmo. Tá. Eu vou reforçar todas as colunas. Aí a Liene vai cavando. Porque a minha skill de mineração, ela pega 50% de recurso a mais. Isso é uma diferença absurda, tá, gente? Uma diferença absurda até. Beleza. Gustavo, opa. Chegou. E o bom é que pode cavar sem estamina. A única coisa que é ruim pra mim é que tem internet, não tá tão boa. Enquanto eu sou afiliado, tem que mudar. Exatamente, Igor. Exatamente. Mas isso tudo vai mudar, tá, meu caro? Se bobear, vai mudar até antes do tempo mesmo, tá? Até antes mesmo do tempo vai mudar. Eu não deveria ter feito isso. Tá, vou fazer o seguinte, eu vou economizar. Eu vou só fazer aqui que é melhor. Pronto. Já me economizo o tempinho e deixo a Liene aqui cavando. E também o bom disso é que ela já vai upando pra caramba a skill de mineração, já que a terra é muito mais fácil de pegar, principalmente sem estamina, do que a própria própria pedra, tá? Não. Não é mudar antes de ser afiliado. É mudar antes de ir domingo, tá? Tô falando. Aê! Beleza, 60% agora de regeneração já é alguma coisa a mais, né? Ai! Você entrou, né? Ah, tá. Ai, ai. Vai demorar um pouquinho, mas... Vai demorar um cadinho, mas tamo aí. Falou com você? É, então tem gente que tá mentindo lá, bicho. Mas se ele entrasse pelo menos ao mundo, teria ficado registrado aqui. Não, ele não tá. Só falou pra falar mesmo. Só falou pra entrar no, na conversa só. Tá, vai chamar de chão. É. Não, não tem como, entendeu? Aí a gente pega o pessoal no... Pô, eu concordo que é uma
pena o pessoal ainda não estar aqui conosco no, na Twitch. A gente avisou, pô. Vamos lá, gente. Vou chamar o pessoal lá do YouTube. Beleza, Luke. Vai lá, cara. Valeu. Amor, pode parar de pegar, tá? Se você quiser me ajudar aqui. Beleza, Luke, valeu, cara. Vai fazendo som, porque... Tá. Obrigada, esse pernil chato. Provavelmente eu tô fazendo mais rápido que você, né? Ixi, pera aí. Agora não dá pra mim, não, rápido. Caraca, essa casa não acaba mais. Bom, já tô ajudando aqui. O que a gente vai fazer é simplesmente dar a volta aqui. Nossa, que legal. Se eu não me engano, ele dá a volta aqui. É isso mesmo. Deixa eu ver, certinho, é esse aqui mesmo. Beleza, aí já deixa eu colocar algumas colunas aqui, pra ajudar ali na escavação. É, temos algumas horas aí antes da Blood Moon, tá? Legal, agora tá realmente mudando a iluminação. Aí, fazendo essas colunas aqui pra sustentar a casa, a Lene pode começar a cavar dos lados de fora, tá? E a gente pode começar a fazer os pilares. Começar a fazer a proteção no nível 2 aí da casa. O bom é que tem pá pra caramba lá. Aí é o seguinte, pra ela começar a organizar lá, pra gente começar a trazer as coisas pra cá, primeiro vamos terminar a defesa, que é o mais importante, aí a gente começa a trazer as coisas pra cá. O quê? Vai. Obrigado, Brulome, por estar nos seguindo aí na Twitch. Seja muito bem-vindo. Ah, pessoal, aqui não tem facecam, aqui não tem todos aqueles arco-íris lá. Cada um que se inscreve aparece aí, né? Mas é devido à qualidade da stream mesmo, tá? A gente usa um gravador pago aí. Infelizmente ele não tem isso. Porém, a qualidade de imagem aí é suprema, sinceramente. E será mais ainda, tá? Não irei transmitir só a 720, odeio fazer isso. Será 1080, 60 frames mesmo, com... 15 mil megas por segundo. Ângelo 11 está nos seguindo agora. Muito obrigado também. Boa tarde, seja muito bem-vindo. Quebrando o pé com o Velox, né? Agora é só esperar o técnico vir. Não resolver, eu vou cancelar esse lixo. Não, mas se você cancelar Velox, você vai poder fazer. Você vai poder ter outra operadora? Tem outra operadora aí? Que é complicado, né? O quê? Caramba, Luke, você não assistia 720, não, cara? Olha isso. O quê? O quê? Ah, é! É o bug do... Cuidado, viu? Vai quebrar a perna, assim. Mas deve... Esse já bug deve... funciona com o zumbi e ele sobe na árvore. Ah. Eu vi uns 4 zumbis subindo na árvore quando veio me pegar.
Já deve ter explicado, mas me conta aí, fechou o YouTube e passou somente pra cá? Na verdade, nós íamos ficar... O padrão é nós ficarmos até domingo no YouTube, tá? Só que hoje mesmo que nós estávamos fazendo live lá e aqui, deu problema, né? Deu problema, a gente ficou só na Twitch. Não tava conseguindo receber a transmissão que eu estava enviando pro YouTube. Não sei, deve estar sobrecarregado, deve estar passando por manutenção, não sei, né? Mas, a priori, domingo, até o momento, né, será a última live lá no YouTube. Entendeu? Se tem outra também é ruim, mas eu vou ter que me virar. Se for preciso, eu procuro uma por satélite. Olha, cara, até que eu vi por satélite, dependendo da onde chega, não é ruim, tá? Na verdade, a rádio, né? Desculpa. Tinha uma lá que enviava rádio pra minha... Eu tinha duas internets, né? Eu era boy, né, cara? Eu tinha uma 2 mega DSL e uma 4 mega rádio, cara. Ao todo, as duas eu pagava uns 350 pau, pra você ter uma ideia. É, pois é. E aqui eu pago 160 pra 200 mega, né? Pra 200 mega fibra, né? Mas assim, a rádio chegava a fibra lá e transmitia por rádio. Então, cara, o ping era bem melhor que a DSL, era bom pra caramba. Mas aí depois eu fui embora daquele lugar, vim morar aqui no, mais no centro de Guarulhos. E meu amigo, depois de fibra, não existe outra coisa, apenas fibra. Amor, cuidar com as suas ferramentas, tá? Vai me avisando lá que eu junto. Ah, cara, eu não sabia que 200 mega fibra era tão bom. Nós começamos aqui, eu acho que foi com 50. Aí a demanda de vídeos aumentou um pouco, né? Aí surgiu uma promoção. Ah, e quer saber? Vamos pegar 200 mega, velho. Mano. Baixa 60 GB em menos de uma hora. Sei lá. Mas o que nós mais usamos não é nem o down, é o up, né? Porque pra enviar os nossos 50, 60 GB diariamente, nós usamos 12, 20 mega de up, entendeu? 20 mega de up, se eu não me engano. É, cara, é muita coisa. E demora 3 horas. Agora imagina com uma internet de 50 mega fibra, que já é rápida. Ia demorar 12 horas pra enviar vídeo, o tanto que a gente envia, né? Aliás, chegamos em 1.100 vídeos lá, hein? Vamos chegando aqui mais ainda. Vamos aumentando aqui também. Pessoal, quem é novo aí, seja muito bem-vindo, tá? Nós não somos típicos streamers da Twitch, porém estamos virando, né? E a partir da próxima semana já iremos começar a fazer só na Twitch. Nós fazemos quase 5 lives toda semana, de no mínimo de 6 horas de duração, de jogos de sobrevivência, jogos multiplayer, Battlegrounds, nada modinha tirando Battlegrounds, né? E o nosso intuito, né, no caso o meu, é mais ensinar o jogo, tá? Então a gente conversa, tem um povo mais maduro aí, nós pedimos respeito porque nós fornecemos respeito, tá? E acima de tudo, espero que todo mundo aí possa se respeitar e estar curtindo o conteúdo. Caso queiram conhecer, nós temos nosso canal lá no YouTube, que já tem, como eu havia dito, em menos de um ano de canal, mais de 1.100 vídeos de gameplay sólidas de alta qualidade, tá? Alta qualidade mesmo, tá bom? Então, novamente, seja todo mundo muito bem-vindo e obrigado. Ah não, cara, com 200 mega, ô Jaime, você nem guarda. Você só baixa, cara, você baixa e apaga, baixa e apaga. Tem que usar, né? Sua pá não tá quebrando, né? A minha tá. Então tô indo lá. Então estou a ir. Não, cadê a parede? Essas paredes vão embora, tá, mano? Mas é que eu tô cavando aqui, tem que ficar certinho. Entendi. Eu fiz um monte de pá, não fiz... Ah, fiz. Ah, deixa eu pegar isso aqui. Essa casinha até que ficou boa. Nós vamos... Eu quero interligar a mina com ela. Tipo, fazer um metrô, né? Que nem a gente já fez lá no mapa anterior. Ah, cadê você, amor? Aperta o seguro E, seguro E. Tá no seu pé.
Relaxa. Ah, tá, deixa eu ver. Eu guardo tudo. 4 teras no PC, 3 teras X, 2 e 0. Ah, não. Eu, na verdade, não guardo nada, cara. Eu tenho 1 tera na... Na verdade, eu tenho 5 teras no Outlook, por causa do Office, né? Você paga um pacote Office. E, cara, dá pra guardar tudo lá, cara. Não preciso nem ficar me preocupando com mídia física. Nem preciso ficar me preocupando com mídia física. É bem melhor também, sinceramente. Claro que a gente tem uma cópia física também, né? Das coisas mais importantes. Mas, sinceramente, é só as configurações do YouTube mesmo, olha lá. Urra! Caiu tudo aí, né? Pronto, tá aí. Ah, não, falta essa parte aqui. Falta essa parte. Beleza, James. Já tá em casa já, James? Eu leio James, cara. Eu falo um Jaime com James, cara. É my bad aí, tá? Foi mal. Só voltar a jogar Heroes. Apesar que tem um novo MOBA lá. Não. Pô, mas... Nada a ver, cara. Aqui dá barulho de pedra e é terra. Pedra superficial, não é? Não, não é. Ah, tá, não. Deve ser aquelas pedrinhas aí, dá barulho de pedrinha. Aí, ó, perfeito. É, sério, tem que fazer isso aqui. Tem que cavar antes de construir. Ou faz a base um pouco mais alta. Aí eu vou fazer o seguinte, eu já vou colocando os blocos. Aí conforme você for destruindo, eu já atualizo depois. Parece que o martelo tá perdendo durabilidade agora. Sem caso, pode falar qualquer um, já, meu já. Beleza, então. Chama James, cara. Aí aqui, pessoal, parece que não tem muita forma agora, mas vocês vão ver que vai ficar legal. Eu só acho que eu vou ter que tomar cuidado aqui. Ah, eu vou fazer um teste pelo bem da ciência, velho. Obrigado, 9282378, por estar seguindo aí na Twitch. Consegui, ó. Nossa. Ah, não caiu. Beleza. Ótimo. Isso mesmo. Ô, amor, me ajuda com isso aqui. Não precisa não. Eu só vou lá pra casa deixar fazendo cimento. É bom você fazer essa parte aí pra gente acelerar aqui. Aliás, tem muita madeira? Não faço ideia. Tudo bom. Ah, preciso fazer spikes, né? Já que não tem muito ferro. Cara, essa névoa aqui tá complicada. Você trabalhou arduamente para desenvolver seu canal. Melhor ainda mais. Faz a melhor vez de começar agora mesmo. Ah, vamos ver, em breve. Vou fazer um vídeo também no YouTube, pessoal, falando... De novo, da live da Twitch, tá? Tá, mais 400. 5 minutos, tá? São 17h44 agora. Beleza. Iron vai fazer 4 mil. Não. Aliás, quer saber? Quer saber de uma coisa? Qual que é a distância daqui? 4? Pera aí, é 1, 2, 3, 4. Isso, exatamente. Aí já pode estar mandando reais. Isso. Quanto dá pra fazer 190? Fazer 100 aqui.
É 4 ou 5 agora? Não, não, pera, pera. 1, 2, 3, 4 pra andar, 5. São 5. Aliás, 4 pra andar ou 2? Ou vai ter 1 pra gente andar na lateral ou 2? Não, lá embaixo já tem. Não, é que assim, ó. Ó, então. Calma. Parede, andar, coluna. 3 espinhos. Andar, coluna. Ou andar, andar, coluna. Não tem os espinhos? Então, beleza. Então são 5. 3 de espinho, 1 pra andar, 1 de coluna pra subir. Entendeu? São 5 a partir dali. A partir do beiral. Isso, a partir do beiral. Pessoal, por favor, dúvidas podem perguntar à vontade, tá, pessoal? Estamos aqui para responder. E na moral, eu já vou fazer espinho, tá? Não vou... Pra fazer iron, só preciso de iron. Então, beleza. Deixa eu ver uma coisa. Não, tá. Aqui tá fazendo 500. Aqui tem 900 mais 1.200. Mais 1.200. Dá 2.400. Aqui... Ixi, rapaz. Tá. Até com essa névoa o gráfico ainda fica lindo. É, isso é verdade. É, serve deizão, né, cara? Serve deizão, tio daizão, né? Não, eu ia... eu ia deixar fazendo isso, mas não precisa. Tá. Ah, não, eu já ia fazendo spike, na verdade. Cadê, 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 cadê? Aqui. Tem isso aqui. Eu já peguei 5 mil ali. Aí, spike. Eu preciso fazer a conta exata, cara. Mas deixa aqui, ó. Tá, eu vou fazer essa coluna. Eu preciso voar e pegar ferro. Como? Wrench. Melhor maneira de pegar ferro é com carro, tá? Você vai na estrada, vai pegando os carros, GG. Vai que cáspita! Beleza. Ah, cê tá de sacanagem. Vou ter que fazer mais frame. Vou ter que fazer muito mais frame. O bom é que as colunas já estão feitas. Você não tem frame aí contigo, não, né? Tem feito lá no bom. Tá, vou ter que fazer esse lugarzinho aqui pra gente subir. Ô, mais cáspita! Sobe, aí. É, então, esse é o problema. A casa, ela é... Puta, nossa, vai ser uma contagem ferrada. É, vou ter que fazer mais. Meu Deus, vai usar muito mais. Ó, sinto muito, mas vai ter que parar de fazer isso aqui. Hammer frame, 600. Bom, isso aqui é rapidinho, né? Então, deixa queimando aí. Deixa... Não, filhão. Mais metal, por favor. Fazer mais 200 aqui. Pronto. Deixa eu pegar mais isso aqui. Ah, não, pera aí. Era 44? É, já deve estar terminando. Beleza. Isso vai embora. Isso aqui também. Isso aqui também. Ah, qual era o baú que eu deixei? Eu acho que esse aqui, né? Não. Qual baú que tá os frames?
lado da porta. Vai do esquerdo. Hebar frame? Não, mano. Você não falou Hebar frame, você falou frame. Acabaram-se os Hebar frame. Caraca, não acredito. Acabaram-se os Hebar frame. Que legal. Ô, mosquito do caramba. Ah, vai mais 400 aí. Tá. Acho que se a live... Eu acho se a live começou a carregar... Hã? Não entendi, Igor. Ah, não. Eu ia ver o cimento. Pera aí, gente. É que a gente tá correndo contra o relógio aqui. Beleza, 4.000. Logo. Cadê você? Cadê você? Aqui. É mais fácil eu pegar isso aqui e colocar de 1.000 em 1.000. 15 minutos. Estranho, às vezes parece que vai mais, às vezes parece que vai menos. Aí não é possível, cara. Só isso aqui já deve ser mais que suficiente já. Hã? Beleza. Então vamos lá. Peraí, gente. E aí, Master, boa noite, seja bem-vindo. Voltou pra mais uma live aí de Seven and Should Die. Tá, vamos começar a quebrar isso aqui e colocar os frames pra defesa da base. Foi mal mesmo, Fox. Tem que acompanhar mais, a internet não colabora até... Putz. É, foi mal aí, Igor. Nós vamos resolver isso aí, tá, cara? Eu espero mesmo que tudo se resolva aí certinho com a Twitch, beleza? Obrigado aí, desculpa aí, cara. Não conseguir ter a possibilidade de diminuir a codificação aí, tá? Da Twitch. Cara, isso me deixa muito fumo, cara. Por enquanto, infelizmente, é isso mesmo. Por enquanto, é isso mesmo. Acho que o concreto tá de boa. Tá caindo tudo aí, né? Tá. Deu uma demora de cálculo aqui. Legal que só fazendo essas bases aqui, antes do dia 7, a gente já tá muito evoluído. Tipo, eu já tô quase nível 80. 80 e 60. Tô nível 62. Mas mesmo assim, né? Todas as ferramentas no máximo, quase no máximo, né? Que eu falo o máximo de qualidade, até porque ficar usando ferramenta sem ter qualidade é fogo, né? Mas enfim. Estamos indo muito bem até. Mas precisamos acelerar. Ixi, minha pá. Hã? Minha pá. Ixi, amor. Vem aqui, usa a minha. Ah, o que aconteceu? Você sempre faz
Não dois. É, amor, mas olha esse lado. Realmente o peso da estrutura. Não, amor, é o... Não deveria, não deveria. É que você aumentou a placa. Vai fazendo do lado de fora, deixa eu fazer esses aqui. É triste quando eu tô lá reparando os spikes e do nada aparece três zumbis gritando do meu lado. Ah, mas aí é bom, pô. Porque você upa. O único legal dos zumbis do Seven Days to Die é que assim, eu gosto mais, muito, muito mais de construção. Mas o bom deles é só que às vezes, pelo menos na Blood Moon, o loot ele é mais variado, né? E eles fazem você upar muito rápido. Quer dizer, não tão mais rápido agora no Alpha 16, né? Mas, ainda assim... Eu já vou colocar a força aí com o concreto. Mas não era pra ter caído mesmo. Não era pra ter caído. Provavelmente algum concreto ali ainda deve estar molhado. Aí ele não aguentou. O que dá pra fazer também é o seguinte. Eu vou fazer um pouco aí, vou fazer aqui também, só pra garantir. Ah, eu acho que eu sei por que caiu. Por quê? Você tá destruindo aquele esquema que você destrói tudo e depois cai tudo, né? Se você destrói tudo embaixo, a terra tá sendo segurada por aquele bloco de concreto. Entendeu? Tem que destruir em cima primeiro. Por isso que eu falei que a gente deveria ter cavado primeiro, foi mal, mano. É por isso que caiu, porque a terra estava sendo segurada pelo concreto. Quer dizer, pelo bloco suspenso de concreto. Eu vou te ajudar a fazer desse beiral aqui. Aí tudo se resolve. Bom. Pelo menos toda a defesa vai ficar pronta. Sabe se tem spike de madeira lá? Tem. Sabe quanto? Não. Ah, você já tá aí, né? Deixa eu pegar a pá. Quatro. Quatro? Ah, vou ter que fazer. Ah, bom, vou ter que dar uma pausa na sua terra aqui. Eu acho que tem mais aí, tá? Eu coloquei no baú. Aqui comigo tem 132. Com certeza eu coloquei aí no baú. Spike de madeira? Spike de madeira. Ó, de ferro tem 127. Sim. Aqui no baú tem criado. Tem 4. Não, e aqueles spike de madeira? Ai! Não, não, não. Na workbench é de ferro. 4 de madeira. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá. Oh, eu, hein? Deus me livre. Uma pesquisa rápida aqui de BR. Só você tá fazendo live Seven Days to Die, mas a gringaiada tem aos milhares. É, né? É que eles gostam, né? Eles. Eu não sei. Bom, eu não sei. Eu sei que também tem que ver o padrão ainda. Eu já disse, cara. Ensinar é complicado. E não sou eu que disse. Tá, sua pedra tá ali. Cadê sua pá? Coloca no workbench. Tá, aqui o baú de itens criados. Ferramentas. Cadê? Ué. Putz. Tá. Você vai usar a minha também. Usa a minha, ela tá 306 por enquanto. Apesar, usa de ferro primeiro, tá? De ferro eu acho que ela quebra em uma. Se não quebrar, você deixa quieto. Tá. Ah, vamos ver. Tá, falta pouco. Eu peguei ferro, não peguei? Peguei. Deixa eu pegar um stack de madeira aqui. Só tem um. Bom, madeira eu pego rápido também. Vou fazer spike. Uma defesinha a mais aí. 300, tá ótimo.
Deixa eu ir lá. Isso, sobe mais na árvore. Tem mais por aqui. Cadê? A horta cresceu, tá? Não, mentira. É, bom, tá crescendo aos poucos. Ah, se fosse o Sledgehammer. Vamos lá. Ah, vamos ver. Tá, beleza. Aí vai cair mais aqui, ó. Precisa cavar de cima ali. Antes de continuar. Ah! Tá bom, vamos lá. Depois eu recupero isso aqui. Legal também que eles estão... Eles disseram que não vai ficar pro Alpha 17 o... A plantação em 3D, porque no momento a plantação é 2D. Feio, viu? Muito feio. Ó, o Nick está nos seguindo aí na Twitch. E aí, Nick, seja bem-vindo à Twitch. Infelizmente, né, lá no YouTube não tava dando, né? Mas, né, acostumem-se. Ou não, sei lá. Se tudo der certo, sim. Mas aí, se tudo der certo, a gente virar afiliado e ainda tiver uma porcaria, é voltar pro YouTube. Não tem como. Não, sobe aqui. Isso, aê, pronto. Agora sim. Ei! Nossa! Que? É, antes de cavar embaixo, faz isso aqui. Só pra garantir. Ó, pronto. Aqui tá protegido já. Tarde pra caramba, né? Acordamos cedão até. Sim, eu tinha acordado cedo até, né? Melhor construir logo isso aqui antes que caia. Apesar que não vai cair. Isso! Parabéns! Ah, se tivesse maneiro, né? Beleza. Ah, é só mais essa volta, né? Me fala que é só mais essa volta. Ah, que bom. Nem mais essa volta, é só mais essa parte aqui. Ué, ah, tá. Mas, ô André, o povo aí de Seven Issues daí, os gringos, como é que eles estão? Né? Eu já vi uns aí, meu cara. Que não dá vontade assim, não. Ah, não.
Pera aí, gente, eu fico meio concentrado quando tô construindo, então não falo muito não, tá? Ô louco, os desenvolvedores já estão falando Alpha 17. Na verdade, não. Antes mesmo do Alpha 16, em produção, eles já estavam falando o que que iam ficar pro Alpha 17. Eles não falam no Alpha 18. Então, por exemplo, eles estavam. Tinha lançado o Alpha 15. Eles já colocaram praticamente assim: no Alpha 16 vai sair isso. Essas coisas vão ficar pro Alpha 17. Entendeu? Ah, cara, isso é visão de projeto, né? Excelente, cara. Mas aí, André, tá melhor, cara? Eita. Alguém do Twitch aí sabe me dizer se alguém que forneceu o Tyrion lá, né, os cristalzinhos lá, ele aparece sozinho na tela ou tem que ter o gravador que faça isso? Isso eu queria saber. Pronto. Tudo completaço. Eu vou até fazer aqui. Ah, aqui não tem nem por que cair. É fora da lógica de construção se haver isso, velho. Pronto, é isso aí. Agora a gente cava aqui. Ó, tudo terminadinho, hein? Até o dia 7. Tá. 99% é só zoeira. Muitos raros que ensinam. Ah, não falo nem de ensinar, né? Mas depende muito também do cara, né? Não tá errado, né? Não que eu estou falando que você disse que está errado, tá bom? É que, sei lá. Depende muito, né, da premissa, do que é, do que não é. É que vocês sabem, né? Eu levo um pouco mais a sério. É tipo, você não tá no grupo do WhatsApp, né? Mas assim, e nem o cara lá, né? Ele falou assim: ah, vale a pena fazer tal coisa e tal jogo? Aí o pessoal falou assim: ah, vale. Então, pessoal, o cara lá falou: ah, vale. Então eu falei: tá, mas e os números? Por que que vale? Aí falou: ah, por causa que vai ter coisa nova. E no Facebook desenvolvedor tá lá, tipo, não tá nada. Eu fui lá e falei: não. Pela lógica, é assim, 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 assim. Isso não vale por causa disso, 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 disso. Entendeu? Então, assim, essa parte de você estudar o jogo, ver o que vai perder, o que não vai, otimizar o seu uso de recurso. Cara, tudo isso aí eu gosto pra caramba, cara. Só que nem todo mundo faz isso, né? Ah, que bom, André. Mas nem todo mundo faz isso, né, cara? E não tá errado, cada um tem seu jeito. Eu fiz certo. Fiz. Será que tem alguém lá no chat da live do YouTube? Pera aí, pessoal, só um momentinho.
Não. Ah. Tá, vamos ver. É, não. Não tem. Tá tudo bem aí, ó? A gente vai gastar muito mais que isso, tá, gente? Também era assim, mas depois de começar a te acompanhar, me deu minha visão de jogo. Ah, cara, isso é bom. Eu acho legal. Porque você começa a enxergar outras coisas a mais, né? Eu meio que sempre fui assim. Eu gostava de fazer as coisas um pouco mais diferentes. Mas assim, não adianta, cara. Tem que levar a sério. Tem que levar a sério. Pra fazer isso, tem que levar a sério. Fazendo P4 aqui. Ah, mas beleza, vai ficar assim mesmo. Até agora tá dando alguma travada? Só pra saber aí. Que? Beleza. Ah, duas partes já foram. Beleza aí, valeu, cara. Tá, deixa eu ver como é que estão as coisas lá. Eita fera! Consegui! Ai, ai. Pessoal, se vocês quiserem que a gente jogue Subnáutica, The Solus Project, aí avisa, tá? Hoje seria Subnáutica, mas aí eu tava afim. A gente tava afim de jogar Seven Days to Die, né? Não vai gritar não, filha da mãe. Ó o cachorrinho! Ó o dragão, ó o dragão, aê! Morreu! Como eu disse, não é difícil matar ele. É só esperar o timing correto. Mas nunca vi cachorro correr rodando, igual uma barata tonta. Ah, já vi cachorro que fica latindo, rodando assim. Hoje é quinta, né? Pessoal, talvez a live não vá até mais tarde, tá? Tem um negócio lá. Preciso ver. Liga lá, por favor. Agora? É, pra saber, né? Não, pô, espera um pouco. Não, só pra saber, pô. Ah, né, 16 acabou. Não, liga lá, pô! Calma aí, bicho. Não me bate não, pessoal, ali ele quer bater. Eu não falei nem fiz nada, amor. Só me ajuda. Tá
Você tá embaixo da terra. Pessoal, a música aí tá alta, tá normal. Como é que está? Mais milzão aqui. Nossa, deixa eu organizar essa porcaria. O quê? 47 skill points. Ou não? 47 níveis. Oh, amor! Quer que eu veja aí os pontos importantes? Não, tá bom. Não tem música? Tem sim. Oh, se tem. Ó, oh, presta atenção. É que deve estar muito baixo, não é? Deixa eu ver aqui. Ó, oh, presta atenção. Deixa eu ver, peraí. É que deve estar muito baixo, não é? É, deixa tá muito ver. Baixo, tá muito baixinho. Oh. Deixa eu ver, peraí. E aí, Nimble Beach, boa tarde, seja bem-vindo. Agora que vi o episódio da SD, depois da live de assistir. Beleza, André. Cara, qualquer pergunta pode perguntar aí, tá, cara? Se tiver dúvida, qualquer dúvida pode perguntar, tá? Eu não tô estudando tanto lá, né? Mas, já pela lógica do jogo de sobrevivência, construção e tudo mais, você consegue... Eu consigo falar algumas coisas a mais aí, tá? É que nem a roupa de lá, o pessoal gosta de ficar fazendo roupa lá. Eu não recomendo. E agora, pessoal, vocês estão ouvindo a música? Pronto. Que nível? Isso, é aqui mesmo. Cavalo. Cadê? Ai. 80. Estou querendo voltar a jogar, mas não tenho ninguém. Aceita um aí. Então, Nimble, na verdade, nós temos o nosso servidor gratuito, tá? Caso alguém queira ajudar, pô, perfeito. Mas nós mantemos o servidor de Seven Days to Die gratuitamente aí, tá? Pra você saber... Aí agora, amor, como é que a gente faz? E aí, como é que a gente faz? Entra no grupo do Facebook. Ah, é. Entra no grupo do Facebook e fala com a Liene Simeonato, tá bom? Que a minha esposa, ela vai adicionar aí no... Ela, quer dizer, ela vai mandar os requisitos pra poder jogar. Porque o nosso servidor, ele não é pra raid, ele não é pra PVP. Nosso servidor é pra todo mundo poder construir, ter a sua base, entre outras coisas, tá? Tem muita gente que trabalha, muita gente que estuda, que vai jogar em comunidade, tem a casa destruída. No nosso servidor não é assim, tá? Então é só entrar no nosso grupo do Facebook. Por quê? Para nós... Ah, beleza, James. Tava até estranhando, você não tava falando nada. Para nós termos o controle, tá? Então muitas coisas que nós fazemos, pessoal, nós somos um pouco mais diferentes. A gente não zoa, tá bom? Eu sei que o pessoal gosta de brincadeira e tal, mas a gente não zoa muito, tá? A gente tem mais respeito do que zoeira aí. Mas enfim, então nós mantemos o controle. Então se você quiser jogar no servidor, que você vai ter lá a sua casinha, é sem lag, nenhum praticamente, e ninguém vai te atacar, é a comunidade boa, então seja muito bem-vindo aí. Porém, nós temos alguns requisitos, tá? Não, e não é pra pagar, tá? Mas como eu disse, caso queira ajudar, né? As coisas estão aí, tá bom? Cadê a de ferro que eu disse pra você usar? Não achei lá. Tava lá. Aí eu já misturo, eu fiz mais uma lá pra misturar. Eu tô cavando aqui só pra eu terminar essa parte e começar a construir as colunas. O quê? Come lá, bicho. O ruim é que agora a gente não pode mais depender da carne, né? Eu vi até que você tinha feito pão de milho lá. Ixi, eu também tô com fome. Bom, vê se você consegue fazer alguma comida aí. Ah, o milho cresceu. Quantos milhos a gente tem? Aumenta um pouco o seu wellness, o seu The Survivor. Eu coloquei mais
Sim, não, eu tô falando depois. Calma. Porque um nível, dois níveis, custa 3. Mas que mulher nervosa, gente. Eu falei, tá bom, amor. Olha isso, ela tá brigando comigo. É, gente, é, a gente minera, a gente constrói, a gente faz tudo aí, né? Cadê o Thiago? Cadê o Thiago? Mas não, a pessoa só coloca o sorriso no rosto. É, eu vou falar, viu, cara? Mulher é complicada. Só ouço reclamações. Meu Deus, caiu tudo! Aí, pessoal, jeito mais fácil de você limpar alguma coisa aqui. E aí, Jaimão? Assim, James, Jaime, entre a live lá e aqui, ó, Braulio Torres Machado pediu pra... Deve ser você, né, Limbo? Aí, assim, claro que não estivermos em live, né, ela conversa com você, tá bom? Que ela tá jogando comigo aqui. Ô, Jaime, uma comparação lá, cara, entre a qualidade e a fluidez da live. Tá melhor aqui ou lá tava melhor, cara? Se puder responder aí, agradeço bastante. Ah, pessoal, se vocês quiserem fazer algum clipe de uma parte legal que vocês tenham visto, na Twitch dá pra fazer isso, tá? Acho que no YouTube também, só que é tipo só o streamer. Acho que vocês podem fazer isso também. Acho. Aí, pronto. Quero fazer aquelas torretas. Nenhuma, zero? Mas eu trouxe uma porra. Ah, foi no outro mapa. Tá bom, eu vou na cidade e pego. Tá tudo bem aí, amor? Tá tudo bom. Mas não, tem comida aí, eu tô com 8%. Não, só vou atualizar isso aqui. Vai, come o seu. 117. Não, você não pode morrer. E aí, Sérgio Lores, novamente. Live aqui é melhor, sem dúvida. Ah, cara, então, assim, se vocês estão falando, né? Ah, não, não precisava ter mudado. Ah, é que eu errei seu nome, né? Pô, Jaime. Foi mal, cara, me bate não, cara. O Jaime mudou o nome dele, cara, só porque eu chamei ele de James. Ah, beleza. Então, assim, se todo mundo falou, cara, que a qualidade é melhor, que a fluidez, que tem mais fluidez, que tá mais nítido, que dá, tá mais aquilo, né? Eu tô quase me afiliando à Twitch hoje, cara. Nossa, tem muito concreto. Pessoal, se a música estiver alta, me avisa, hein? Agora é o esquema. Ah, vai, vamos deixar bonitinho, vai. Deixa bonitinho, vai. Betões, Fox, boa noite, Fox. Fui eu que enviei a solicitação para... Ah, beleza, Betões. Aliás, boa noite, seja muito bem-vindo, tá? Muito obrigado aí por ter informado e desculpa se eu confundi, tá bom? Desculpa mesmo. É que eu conheço praticamente todo mundo que aparece no YouTube, tá? Ah, olha, eu já ia fazer besteira. Beleza, agora ficou bonitinho. Você já colocou o Jaime como moderador lá no Facebook? Não, acho que não sei, amor. Ele falou aprovado já? Ah, então ele é. Ah, ele deve estar falando do da Twitch. Oi, fala. Não, é do Facebook, porque ele tá lá. Ah, tá. Obrigado, Jaimão. Eu costumo somente assistir as lives. Normal, tem público de live e público de vídeo. O bom é que, bom, pelo menos creio eu, né, que não deixamos a desejar em nenhum
das mídias, né? A gente lança tanto vídeo pra caramba lá no YouTube quanto lança live. Tá, só um lado, eu tinha 300 de coluna. É, vai muito mais. Ó, tá tomando forma, hein? Ah, não, beleza, Jami, então. Não, deixa que eu faço. Quanto tempo tá fazendo? 10 horas, né? 118. 118? Acho que eu consigo diminuir isso aí pra 40. O que eu tô fazendo, cara? Aqui. Digo, não costumo conversar nas lives, mas assisto. Ah, tá, entendi, beleza. Bom, meu caro, você sabe, né, que está aí convidado a conversar conosco. Nós sempre estamos aí, né? Mas muito obrigado por ter informado. Desculpa se eu errei de novo. Tô chegando, sou com 2 de comida. Não. Tem blueberry aqui, mano. Já nasceu? Já. Quando voltei, não tava. Eu vou comer o cornbread primeiro, tá? Pode comer, amor. Eu já comi. Tá, então eu vou comer o ovo. Eu comi as... Ovo não tá cozido. Não, o bacon and eggs. Ah, tá. Bacon and eggs. 120. Ah, 119. Mas espero que a live aqui não seja problema, tá, ô Torre? Pode chamar de Torres, tá, cara? Pô, eu jogava Dota com um camarada chamado Torres, cara. Calma, cara. Ah, velhos tempos de Dota. De Dota. De Dopa. Dopa 2. Tá, opa, acabou a primeira playlist. Pera aí, vamos lá. Blow. Deixa eu dar uma atualização aqui rapidinho, pessoal. Ai, ai. O quê? Nada, não. É, daqui a pouco 150 seguidores, hein? É. Estamos crescendo mais rápido aqui do que a gente cresceu no YouTube. Ah, filhão. Faz aí. Você colocou areia pra fazer? Não. O que, amor? Ó, vamos ver. Vou fazer fertilizante. 67 minutos. Valeu. Já diminuiu pela metade. É science essa porcaria? Ah, eu gosto da Twitch também. Por mim não faz diferença se YouTube ou aqui. Pode me chamar de Torres. Beleza, Torres. Então é isso aí, cara. Obrigado aí pelo carinho, tá? Ah, não gritou. Não gritou. Não adianta, você não gritou. Bom, não enchi minha... Meu Deus, esse cheiro tá me matando. Esse cheiro aí. Você precisa que eu faça mais terra? Precisa? Deixa eu ver quanto você tem. Eu posso fazer 1250 em 70 minutos. Faz mais 500 só. Sim, senhor, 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 senhor. Ah, isso aqui, aqui. Olha, tem um garden. Gardening hole. Ah. É, junta aqui, por favor. Ah, é, né? As ferramentas. Eita, pro! Não, eu voei ali. Eu não vou juntar, eu não vou fazer ferramenta agora porque eu já upei a skill.
Que ferramenta que você precisa? A pá, né? Ah, eu tô com a de nylon. Tá, eu vou juntar essas duas aqui. Pronto. Já leva essa aqui de aço, já que você vai fazer. Eu não preciso de nenhuma. Eu já vou fazer 350 já. Vamos fazer a defesa. É melhor. Melhor. Toma cuidado aqui, viu? Não, pra não cair. Aí sim, pessoal. Nesse mapa aqui, ó. Lançou o Alpha 16, né? Esse aqui, eu espero que não bugue nem nada. Vai ser aquele mapa. Quando eu falo aquele mapa, vai ter a ponte. Vão ter as torres. Terão as torres, né? As gêmeas, aliás. Tá? O que mais terá? Terá aquela iluminação, aquela mina. E quem sabe, né, a gente até faz uma ilha particular aí. Isso aí vai ficar bom, viu? Vai ficar bom, cara. Vai ficar bom o negócio. Preciso pensar na garagem, no jeito de chegar na garagem. Não! Bom, hein? Tá ficando bom. A Grassy Ground usa Misk. Isso aí. Eu ainda tenho todos do Kicker Craft, né? Deixa eu ver. Ah, não, posso comprar agora. Ah, não, assim que eu pago. Meu Deus, esse cheiro. Sim. Fox, vai ter cal? Ah, posso fazer uma breve aqui, vamos lá. É que eu esqueço, cara, de entrar. Não! Não, ah, eu sabia que eu ia fazer isso. Ah, oh. Ó, dá pra ver a... Ah, dá pra ver aqui a live. Já tô lá, tá, Luke? Não, sem problemas. O legal também, Jaime, os moderadores, é que vocês podem assistir a live pelo caller mesmo lá, pelo aplicativo. Aliás, nós temos que abrir o Twitch, né, o Curse aí pro público. Deixa eu ver uma coisa. É, eu já posso... Não, não vou fazer isso agora. Aê! Mais que Quickcraft. Uhul! Oh, meu Deus. Sim, tem como. Acho que qualquer um que está lá consegue ver. Sim, exatamente. Ah, na verdade, como ele é integrado, se eu não me engano, se a pessoa for nosso follower aqui na Twitch, consegue, e tiver o Twitch Curse lá, o Curse aqui agora é Twitch... Ele consegue no... consegue enxergar o clã, entendeu? Aí consegue ver lá. Aí a gente pode deixar fazer parte do Oxblivion. É um jeito melhor de ainda de realmente fazer uma comunidade, né? O pessoal tá jogando, se encontra por ali. Ó, a casinha aumenta. Ó, tá bonitona. Preciso de madeira, hein? Madeira. Pronto, 80, tudo que eu precisava. Hã? Só bagulho tá na minha cabeça, hein? Ladder. Pera aí.
Não, você não, você vem pra cá. Não, você também não, você vem pra cá. Aí. Mano, isso aqui vai ficar muito grande. E aí, Luke, fala aí. O cara tá pra dar, tá trincando aqui pra ele. É o quê? Oi, alô? Fala aí. Foi mal, cara. Minha batata tava trincando aqui. Porque tava abrindo a Twitch, tava reproduzindo a live da Twitch, tava com o WhatsApp aberto. Não, de boa. Deixa eu ver, tá tudo certinho? Tá. Isso mesmo, cara. Forma uma comunidade toda. Sim, pois é. Cristiano Nascimento. Boa noite. Seja bem-vindo, Cristiano. Cristiano com a voz dele toda de monge. Monge tibetano, né? Mas que caramba, dá licença. Olá, biguinho! Aliás, pessoal, para todos nós aí, nossa querida família, comunidade, nossos amigos, feliz dia do amigo a todos, tá? É hoje? É, parece que é hoje. Yay. Amigo é coisa pra si. Amigo, estou. De... Eu coloquei algum pilar aí, não, né? Hoje é feriado, não, né? Não. Ah, tá, não, só pra saber. Quer dizer, que eu saiba, não. Não, acho que não é feriado, não. Provavelmente não. Vou começar a usar Discord, Jaime. Aí a gente vai ganhar em cima. Horrível, Discord. Cara, mas então, a Twitch tem muitas vantagens, cara. Pra mim, assim. E desvantagens também. Tudo tem. Pronto. Ei! Tá aí, ó. Agora nós temos concreto coisa assim. Pra caramba, pra poder atualizar pelo menos essas partes aqui. E... ah, não. Tem que fazer o lado de fora. Fala aí, Lu. Agora eu teve uma coisa que eu achei muito ruim, cara. Porque assim, no YouTube, eu que sou moderador, no caso, né, pra quem tá assistindo. Dá pra você deitar a tela, aí você vê o vídeo em tela cheia, mas só que aparece o chat. E na Twitch não tem como fazer isso. Ah, cara, eu acho que vai de dispositivo. Feliz dia do amiguinhos para todos os amigos, estou aqui. Eu esqueci disso aí. E aí, Jennifer! Pô, obrigado por estar nos seguindo. Olá, boa tarde. Que é, amor? Que é, amor? Amor, são 5. Então eu tô fazendo 5 e 5. Não, você tá fazendo 3. 5, amor. 1, 2, 3. Eu cavei 5 a partir da bodega daqui de cima. São 5, meu bem. Fox, o Samuel PV mandou uma boa noite aí, boa noite, cara. E aí, Samuel, boa noite, seja muito bem-vindo. O que, que é, meu bem querido maior? É amor da minha vida, minha privada e tupi. Que bonito. O que, que é? Fala. Eu acabei sim. Aqui tem 3, ó. Olha aqui, vem cá. Ah. Desse lado aqui tem 3. Ali, eu coloquei os blocos. Mas que mulher estressada, gente. Deus do céu. Calma, amor. Relaxa. Relaxa, tá? Aqui, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui tem 6. Não tô brincando. Ó, não tô brincando, ó. Pronto, é melhor, é menos pra cavar aí, ó. Pronto. Vou lhe ajudar. Ficou noite, hein? Tá. Calma aí, relaxa, amor, relaxa. Vai tudo ser feito. Cuidado na vassourada na torre. Vai ficar com 6 espaços. Tá bom, tá bom. A gente faz com 6 espaços então. Tá bom? Isso aí é o fosso lá. Yeps. Derruba aí que eu ponho a parede, vai. Você vai colocar a parede do quê? De terra? Bom, antes colocar uma parede de terra do que cavar mais 3, né? Mais fácil.
Não, derruba aí. Me ajuda aí, cara. Eu, hein? Aqui, ó, ó. Um, dois. Aí, pronto, aqui, ó. Nossa, a parede inteira aqui, mais dois blocos. Nossa, como você é ignorante, cara. Meu Deus. E cavando, e cavando, e cavando, e cavando, e cavando. Oi, caiu. Ah, se tivesse uma auger. Não. Auger pra terra. A auger é extremamente rápida pra terra. Mas vale a pena? Yep. Tá, né? Mas vai concreto aqui. Mas vai muito concreto. Caraca, vocês vão fazer esse piso subir. Todo de... Eu tô tentando subir ali, ele não Nossa. Deixa. Ô, amor, faz pezinho aí. Ah, obrigado. Tudo isso aqui. Tudo isso aqui vai ser de concreto. Inclusive, subir mais parede. Eu tenho 4 mil aqui. Vou fazer mais lá. Vai na fé. Antes do... dia 7. Não, antes da Blood Moon, quer dizer. Como se a Blood Moon agora fosse uma grande coisa, né? Muito difícil, né? Né, mano? Vai mais spikes. Ah, outro Screamer, cara. Já tenho que voltar quase a pegar... uma, pedra. A voz pra combinar com o estilo de personagem, o jogo. Monk DPS Attack Speed. É. Cara, o Rafa. Conheci o Rafa quando ele era ZDPS, cara. No Diablo, claro. O que é isso? O que? ZDPS? DPS? Zero DPS. Você não tem DPS, você só tanca. Tanca ou cura. Depende da build. Bem legal, hein? Uhum. É, tem que fazer as coisas corretas. Corretas. Cada um tem sua função. Todo e qualquer jogo. Fazer mais build. Olha, eu só não vou cancelar. Não, vou cancelar. Ei! O quê? O que tem a faca? A pá de aero quebrou. Não, o diário é uma grande porcaria. Você tem de aço aí, não tem? Porém, ela é muito mais demorada. Ah, dá. 28? 28 dividido por 9. 9 não, pô. Tem 9 aqui. Mais ou menos 8, né? Isso, 8. É. Vou fazer 8. 8 do item 8. Certíssimo. Tá fazendo mais concreto. Não faz isso não, cancela. Preciso de rubber frame. Bom, não tem rubber frame, né? Vamos lá. Cara, vai muito concreto aí. Vai muito concreto. Tem como mudar esse iconezinho no chat? Que iconezinho? Ou só ficar a espada? Ah, cara, eu acho que só espada, não sei. Sinceramente, eu não sei. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer pelo menos os necessários pro espeto. Depois a gente faz mais aqui. Vou fazer 4, na verdade. Um pra eles subirem e outro pra eles subirem de novo do espeto. Ah, não queria montinho.
Deixa eu ver, 4 certinho. Tá, já irei mudar minhas expectativas para um próximo novo mapa aí, quando tivermos que fazer. Vou ter que reestudar algumas coisas. Dá pra mudar se tiver um no canal. Dá pra mudar se tiver um? Como assim? Não entendi. Não entendi. Tá falando do da imagenzinha, né? É, do da espadinha, né? Então, se você tiver um no canal. Uou! Uou! Vaza, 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 vaza. Só corre, só corre, só corre, só corre. Tem muito motoqueiro. Meu Deus do céu. Não consegui subir. Eu vi agora. Motoqueiro, ele é muito forte. Morri. Ué, vou morrer. Morri. Motoqueiro é muito forte. Muito forte. Me pegou de surpresa, eu tava sangrando. Hã? Ele dá quanto de dano? Ah, não vi, cara. Nossa senhora, não vi, me pegou desprevenido. Primeiro tapa, tava sangrando. Já era. Vão todos morrer. Ele vai matar ali, hein? Eu tava com a palhaça. Ah, é, eu tô. Caraca, velho, por nada. Mas tem que ser o proprietário pra fazer e adicionar pra gente. Ah, tá. Não, a gente vai ver isso aí certinho. Entendi, não, mas tudo bem. Ah, mano, tava quase com 120, velho. Até que demorou. A Horde spawnou bem em cima da gente. Provavelmente. Porque nossa, estávamos filha lá embaixo. Não, ele spawna bem onde a gente está. Nossa, mano, mas também spawna esse tanto de motoqueira. É o quê? E agora? E agora o quê? Como é que a gente vai voltar aí? Já tô aqui. Eles estão mortos? Não. Ah, isso, isso, isso. Filha da mãe! Tô sangrando de novo! Ah, tô sangrando, peraí. Nossa. Ai, ai. Cara, sangramento, cara, ridículo. Cadê, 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 cadê? Aqui, ó, desse aqui. Pelo amor de Deus. Quando eu falei aquela hora dos spikes, era isso que aconteceu agora. É que esse aqui não foi Screamer, né? Foi Horda mesmo, essa porcaria aqui. É, mas eu entendo como é que é. Tá aí, né? É. Agora eu entendo. Agora não, eles já tava demorando até pra aparecer. Mas é normal. Isso, isso mesmo. Beleza, pronto.
Como é que tu tá fazendo a armadura, mano? Hã? Oh, armadura não, ferramentas de aço. Desculpa, qual foi a pergunta da ferramenta de aço? Por que você está fazendo ferramentas de aço? Por quê? Sim. Pra ter qualidade maiores. Sim, mas agora eu tenho uma skill superior. Eu vou fazer, em vez de 300, fazer 350. Ah, tá. Não, é que eu não tava aqui, o celular descarregou, aí eu... Não, sem problema. Tá. Não tinha visto. Vamos lá, porque senão eles vão cavando até a gente. Oi, Gordona. Ah, se vocês destruíram meus blocos, vocês estão lascados. Eles estão mais stealth do que nunca. Os zumbis! Quem? Ah, não dá pra ouvir, né? Não. Aí eu tenho flash, né? Falei que eles iam cavando? Cara, o hitbox desse motoqueiro é ridículo. Caraca. Morreu. Alguém entrou na casa. Foi alien. E aí, Ti? Que isso? Ô, fera. Calma. Oxi, como é que eu subi? Como é que eu subi aqui? Pera aí. Como foi que você subiu? Não pergunte. Para destruir minhas... coisa de concreto, filha da mãe. Filha da mãe. Sai daí, seu redneck, filha da mãe. Ai, tomei. Porra! Nossa, mano. Para de ficar stunada, cara. Pelo amor de Deus. Toma, filha da mãe. Porra! Ele é forte, cara. Olha, pegar uma machete. Meu amigo. Cara, ele tira 40 de. Morri. Quanto ele tirou? Não, ele tirou 30, pô. Foi 30? Acho que foi 30. Eu tava com 36. Ele me deu tapa, fiquei com 9. Mais ou menos 30 de vida. Você não tá com 49? Ah, cara, eu não lembro. Vê aí na live, cara. É essa média aí, 30, 30. Caraca, velho. Que nossa, resto? Mano. Morreu! Eu matei uns 4, 5 aí. Bora, amor, vamos terminar isso aí. Ah. 98. Ah, cara. Na moral. É muito forte. Não adianta. Com ele... é o Iron Sledgehammer. Dessa mãe, danificaram a minha estrutura aqui. Ai, ai. Olha isso, cara. Olha que filha da mãe. Tá. Vamos colocar os spikes. Primeiro, né? Importante eles não destruírem os frames também. É impressão minha ou o jogo tá mais escuro que o normal?
Ah, eu que deixei 80%. Aham. Uhum. Mas o que? Não tá dando pra enxergar? Não, tá. Só anotei isso aqui. No celular tava um pouco ruim quando eu tava vendo no celular, mas no computador tá de boa. É, tem que aumentar, né, a luminosidade. É, a minha fica uns 20% por aí, que eu não gosto muito do lado. É, então, eu também não gosto, não. Cara, minha irmãzinha tem 2 anos, né? Ela pegava o celular da minha madrasta pra assistir. Velho, ela colocava em 100% a luminosidade, cara. Não, eu pegava pra botar o vídeo dela, chega, doía, velho. E eu diminuía a luminosidade e ela aumentava de novo, cara. Ela se acostumou, eu acho. Mas é mal, cara. É muito brilho. Realmente, eu não consigo assistir muito, não. Ela tem um problema grave de vista. A miopia dela, ela tem 2 anos e é muito grande. Pô? Pois é. Quantos graus? Cara, se eu não me engano, são 9. Caraca! Meu Eita Deus! O que é, amor? O que é? Caiu tudo aí? Caiu. Ó, cuidado, pô. Não, tem mais estamina. Ah, mas dá pra cavar em uma ainda sem estamina, não dá? Dá, mas a pá de ferro é mais rápida do que a de aço. Ah, é? Eu não tiro a estamina e eu cago muito mais rápido uma só. É, não, é a pá de ferro, ela vale a pena. Agora fizeram vale a pena, né? A pá de ferro, ela vale a pena, porque o dano é ínfimo. O problema é a picareta. Picareta é ridícula diferente. Pô, tem a skill só sobe se você tiver com picareta de ferro, né? Ah, bom. Sim, né? Se você estiver minerando com a picareta de ferro, sim. Se você estiver minerando com machadinho, não. Mas é como eu tinha dito. Eu fazia também, eu ficava cavando e cavando pra upar mining. Uhum. Cara, você tá ficando com muita pouca estamina. Caiu uns bichos na sua cabeça, tu morre. Não dá nem pra correr. É, fazer o quê? Tem que terminar isso aqui o mais rápido possível. Terminar logo isso aqui. Muito pouca é ótimo, né, Lu? Pouquíssimo. É, não tá errado, né? Não, que é estranho. Muito pouca. Sei lá. Vamos lá. Vai dar certo. Acho que vai ter o suficiente aqui. Não pra completar tudo, mas vai ter o suficiente. Infelizmente não vou conseguir reforçar. Você tá ligado que tá. Que faltou um bloco ali atrás. Ah, pode se for fácil você ver. Aham, exatamente. É, faltaram mais de um aqui. É. Vai. Isso acontece muito comigo quando eu tô no Minecraft e eu vou fazer cerca de pedra, cara. Aquelas graminhas muito chato. Graminha? Aquelas gramas de 2 blocos de altura. Por quê? Porque você vai cercando, aí se você clicar na grama de 2 blocos de altura, ela coloca a cerca em cima e não embaixo. Ah. Então a cerca fica flutuando. Aí você tem que quebrar a grama de baixo. Ou, quebrar a grama, né? E colocar a cerca novamente. É, pelo menos não perde, quebrar né? A grama, não. Quebrar a cerca. Olha que, olha que maravilha, cara. Retão aqui, ó. Quantos? 305.
305. Tá. Tá morrendo de frio aí, filho? 305, eu tiro. Para de chorar, meu. Oh. Esse spike é spike de quê? Ferro. É que mudou a textura. Mais legal. É, parece legal, uma assim. De foguete, tá ligado? Aham, parece mesmo. Ah, preciso lá pegar a rubber frame. É, já deixa eu fazer uma média aqui pra ver quanto que vai precisar. 4, isso. Oh, ela tá passando mais frio que o normal. Ah, o áudio dela. É normal, buga. É, tô vendo. Agora não tá mais frio. Legal. Tu tá só com aquela roupa de plant fiber, né? Aham. Uhum. Eu acho que eu ainda tô. Quando você morre, dropa a roupa não, né? Não, a roupa não. A não ser que você configure pra isso. Aí, consegui. Ah, deixa eu ver. Um já tá feito. Beleza, foram 50. Dá pra fazer dois. Coloca em volta da casa pra proteger. Cimento, concreto, são mais 400 blocos. Tá. É, acho que vai dar certo. Beleza, ótimo. Já fez, né? Ah, maravilha. Aqui, ó. Mais 4 milzão aqui. Tá, perfeito. Falta, você quanto tempo vai fazer o fertilizante? Cara, demora muito, cara. Pera aí que já vejo. É, demora bastante, eu sei. Teve até um carinha que falou quando no YouTube, né? Quando a live caiu, e ele até perguntou, só que você não acha que demora demais pra fazer o. Pra fazer o fertilizante? Aí como a live tava. Né? Aí eu respondi ele lá. Demora demais mesmo. É, demora muito. Mas só que como ele é permanente, né? Acaba valendo a pena. É. Posso dizer que sim. O que é, amor, que você disse? Demora anos? É, o adubo natural demora. Você adubar um solo. É, o natural demora bastante tempo, meses, realmente. Então é, então vamos deixar de boa. É, deixa aqui. Mas que. Reclama não. Caspita. Você viu que ali nos machados no baú tem um lá no canto superior direito. Eu vou deixar aqui de spare parts aqui. Preciso de pá. Pá? Tem aqui, ó. Vem pegar. Aliás, vem aqui que eu já... Né? E aí, Hananias, boa tarde, seja bem-vindo. Aliás, boa noite, seja bem-vindo aí. Obrigado pela inscrição. Tá, tchau, tchau. Isso fica. Tchau. Tchau, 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 tchau. Isso aqui também, tchau. Isso aqui também. Entre uma pá de ferro 200 e uma de pedra 400, qual vale mais a pena pra você ter assim? A pá de ferro. A pá de ferro, ela já tá valendo a pena. Parece que ela é até melhor que a de aço. Em relação à estamina. Nossa. Não. Block damage. Pelo que eu vi lá, a de ferro dava 80 block damage. Quer ver quanto dá a sua aí? Ah, tá quebrada. A de ferro dava 80 block damage. A de aço dá 90. A picareta de ferro dá 110 de block damage. A de aço dá 300 e tanto. Então é uma diferença absurda aí em picareta. Ok, é muita coisa.
Fox, deixa eu te perguntar um negócio. Quando tu tá jogando Minecraft, tu tem uma, tipo assim, os slots certinhos das coisas, das ferramentas? Yep. Cara, eu fico muito agoniado com quando eu tô vendo, quando eu via, né, no caso, porque hoje eu não vejo mais algum vídeo de Minecraft e o cara deixa tudo confuso assim, a hotbar. Fico muito agoniado. É, cara, eu não gosto. Tanto que eu pego um padrão. É, eu também. Porque quando você tem as coisas... Cara, tem tanto os novos quanto os antigos streamers aí de 7 Days to Die. Desculpa, não dá não. Não dá. Eu não vejo nenhum. Só você, meu pai. Ah, não, não dá, cara. Eu não consigo. É uma zona. Não tem sentido. Cada ferramenta, cada coisa tem uma qualidade diferente. Ou tá tudo quebrado. Ou a base é uma zona. Ou não tem nada se mede. Não. É a Deus dará aquilo ali. Não dá pra ver, não. É, há quem goste. Não, há quem não ligue, na verdade. Que eu acho que ninguém gosta disso. Simplesmente não liga. Tem gente que gosta e tem gente que não liga. É. Porque organização é tudo bom, cara. Ou preguiça, né? Uma paz e chat ou eu que tô bugado aqui? Não, tá uma paz mesmo. Ou as pessoas assistindo. E aqui o pessoal fala mesmo, de forma geral. Na verdade, não. Sério? Na verdade, não. Eu vi alguns e eu achei que falavam mesmo. É, também isso é bem relativo. Depende muito da live, depende muito de como que é o público, do que eles estão assistindo, depende demais. Tá aí, não sabia não. Pode perguntar pro Cthulhu. Cthulhu disse que também quando tinha um pessoal na Twitch aí que conseguiu ultrapassar o YouTube. Ah, por um lado eu até tô gostando de vir pra Twitch, porque quando eu vou dormir, ligo lá na televisão, lá no YouTube. Nossa, cada live desprezível ali que... Meu amigo. Pois é. Eu até falei rapidamente assim com a Aliene, quando... Se, né? Mas como é bem provável, quando a gente vier definitivamente pra o... A Twitch. Vocês vão, tipo, criar alguma forma de avisar os inscritos do YouTube? Que tá com certeza. Eu conheço, né? É, enfim, youtubers que fazem lives na Twitch e tal. E, tipo, faz um videozinho de 20 segundos, entendeu? Só avisando. Ah, a gente tá fazendo aqui live e tal. É, eu tô ligado. A gente já fez isso, mas não fazendo vídeo falando que hoje tá tendo live. Nós somos mais organizados, nós temos horários. Então eu vou avisar logo que, de novo, né? Os horários programados certinhos que terão live na Twitch. Essa aí é a vantagem da organização. Cara, eu tô achando muito de boa. Assim, basicamente a mesma coisa, só que pra mim tá... Sei lá, parece mais fluido na Twitch. Que bom. Que bom mesmo, fico muito feliz de ouvir isso. Pelo menos no notebook, né? No celular, não. 1, 2, 3, tá, beleza. Vamos que vamos, concreto. Vamos que vamos. Dura aí, filho. Nesse serviço que você tá fazendo, específico, né, no caso, o martelo é a mesma coisa que a Nailgun. É, só que a Nailgun é de 3 a... 3 vezes mais rápido, né? Mas... Sim, não, eu sei, tô dizendo. Só nesse serviço de colocar o cimento. É, dá na mesma. Como assim dá na mesma? É a mesma coisa, porque tipo, é só um clique pra colocar o... Ah sim, não, é só um clique, mas né? É, então, nesse trabalho específico. Em upar coisas, tipo porta e tal, não. Também, é a mesma coisa. Elas reparam a mesma quantidade, a diferença é que a Nailgun... Bem mais rápido. É, mais rápido. Extremamente necessário. Tá, beleza. Perfeito, pronto. Agora é só colocar os spikes.
colocar duas fileiras só, coloco de cima, o que sobrar coloco embaixo, coloco uma fileira de spike de madeira. Ah, sabe mais uma coisa que dessa mudança, né? Eu comecei a usar o aplicativo da Twitch agora. E não sei se é por falta de costume, talvez seja costume com o YouTube, né? Isso de uma forma diferente. Mas eu achei muito confuso com o aplicativo pra celular da Twitch. Obrigado, Júlio, por estar inscrito no nosso canal, nossa Twitch, eu acho que posso falar assim, né? Seja muito bem-vindo. Como assim você acha estranho? Eu acho um pouco confuso a... Tipo assim, os streams, as coisas, eu achei um pouco confuso. É, falta de costume. Fox, como vejo meu DNS aqui no PC, o Jaime falou. Seu DNS? Vai aqui, ó. Você aperta janelinha do Windows, vai no atalho de rede, abrir central e redes compartilhamento, alterar configurações do adaptador, Ethernet aqui, né? Propriedades e tal. Aí você vai em configuração no protocolo IPv4, tá? No configurar aqui. É. Você vai no configurar. Deixa eu ver. Não, pera aí. Aqui. Não. Não. Zoado. Ah, caramba. Não era propriedades? Ah, não. Era outra coisa aqui. Ah, você vai em propriedades, tá? Ó. Você vai em propriedades, aí você vai ver que praticamente é tudo automático. Tá? Aí o seu DNS da sua operadora, aí é outra coisa. Você vai ter que abrir o seu modem. É bom, é da Vivo, é 192.168.1.1 barra padrão, né? Só que o DNS que a sua operadora vai setar, aí você vai ter que entrar no seu roteador, cara. O que é DNS? Dynamic Name... Hã? É Name? Dynamic... DNS. Ah, DNS... Pera aí. Domain Name System, perdão. Domain Name System, que é o sistema do nome de domínio. É que é basicamente assim, tudo na internet é um número, tá? Tudo na internet é número. Então você não entra no facebook.com, você entra no número. O DNS... Se eu não me engano, é que eu não sou de redes, pessoal. Sou de telecomunicações, não posso... Enfim, né? Não trabalho com redes. Mas, se eu não me engano, o DNS é o nome, tá? É o, redirecionamento. Uhum. Cara, sabe uma coisa que eu percebi? Ah. A sua estamina tá 98 e o seu HP tá 99. Oxe. Acabei de ver. Você entendeu alguma coisa do que eu disse, pelo menos? Entendi. Ah, tá. Entendeu. Não, claro. Você me explicando, eu vou fazer. Aí, pronto. Só mais uma. Agora basta proteger. Onde é que tu coloca esses espinhos na lateral? Para lá? Para os spiders. Porque com os espinhos aqui, os spiders não conseguem subir. Sim, sim. É muito estranho a dinâmica dos spiders, tipo... Virar um zumbi e sobe parede, tá ligado? É pra ter zumbi que você odeia de coração. mas esse negócio da estamina é normal? Tipo, ser um a menos? Não é não. Ah, cara, deve ser só um erro de cálculo só do algoritmo, mas é de boa. É normal. Tá bom, então. A minha estamina tava diferente também. Tava? Comigo nunca aconteceu isso. Ou nunca percebi. Eu nunca tinha notado também, pelo menos. O Jaime disse que entendeu e agradeceu. Deixa eu ver. Bonitão, hein? Ó. Oh. Olha a cara alinhadinho, cara. Coisa maravilhosa. Ah, essas músicas são muito painkiller. Ah, pena que eu perdi meu save. Ó, tu já ouviu o Nickelback?
Claro! Você gosta? Ah, cara, do antigão eu gostava. Não sei nem se tem novo, né? Mas tudo bem. Parece que tem uns novos. Ah, então não gosto não. Não, por que que... Bom. Ah, velho! Ah, parou de fazer o um negócio aqui. Ah, pô, acabou as madeiras. Fala aí, fala aí. Fala aí. As novas, eu... Sou eu? Fala, pode falar. Fala. Fala aí. As novas, foi um amigo meu que me recomendou. As novas eu não gostei muito não. Agora tem alguns um pouco mais antigos que são boas. Qual? You Remind Me? Assim, né? Oi? You Remind Me? Não. Ixi, então deixa quieto. Então não sei qual que você tá escutando não, que essa aí é a mais moda deles. Eu não sei se eu cheguei a baixar essa, não tô reconhecendo o nome pelo menos. Como assim baixar, cara? Tem que comprar CD, bicho. Ah, verdade. Eu tenho CD de todas as bandas que eu gosto. Claro, as que eu consigo encontrar, né? Porque tem umas aí que vai encontrar, meu amigo. Cara, mas eu não sou ligado à música como você, eu escuto assim, só por ouvir, entendeu? Não sou um apreciador de música, tá? Pior que eu também não sou apreciador de música aqui, não tem como. Ah, cara... Tô de boa. Saco. Tá, vamos lá. Cada fertilizante demora 7 minutos. E essa porcaria aqui, ela é MISC? Ela é Science! Ah, mas nem demora tanto também, 7 minutos. Vamos ver agora, 6 minutos e 36. Vai, filhão, derrete logo isso aí, bicho! Bom, eu não vou chegar no nível 80 tão rápido assim, então. Tá em que nível? Nem sei, cara, peraí. 68. Ah, deixa eu ver. Não preciso mais fazer isso aqui. Eu já não posso fazer machete, não? Posso, pô? Ah, não, preciso upar de nível. Tá, depois eu venho. Deixa eu pegar madeira também pra upar de nível. Esse balde de lava da forja é pra fazer o metal, né? Ou o aço, aliás. Sim, é pra derreter o aço. Liga lá, mano. Olha a minha estamina. GG. Pronto, acabou. Caramba, mano. Ah, põe... Tá. Tu vai morrer. Vou pensar no seu cara. Deixa eu ver. Vai, filha. Vai. Opa, logo. Preciso fazer machete. Apesar que o hitbox da... O hit detection da machete é horrível. Tá, mas tudo bem. Tem outras formas de combustível ou só madeira? Madeira, gás, ferramentas de madeira... Praticamente tudo. Gás? É, gás é gasolina. Que aqui é gas, aí eu falo gas. Ah. Tá, amor, não morre não! Ah, pra fazer... Ah, não! Mó chato, cara. Fazer machete. O que é? O que é? Não, vai aparecer aqui. Morre não, mano. Ah, ele não play. Morre não, mano. E as flechas? Putz, é mesmo, né? Ah, cara, mas a gente nem vai mais usar isso aqui. Onde estão as flechas aqui? Jennifer, ele já era do YouTube ou ele chegou aqui no... Eu não perguntei, cara. Ó, vai disso. Nossa, meu Deus. Pronto, aqui, ó. Aqui a minha flecha aqui, ó. Flecha com pregos. É que a gente vai mais na porrada, né, Jennifer? Flecha com pregos. Toma, filha da mãe. Buraco aqui. Espera aí, rapidinho.
Deus, que sensibilidade. Pronto. Ela está a salvo. A Faria? Na Liene, né? 77, beleza. Hã? Hoje? Tá. A gente vai até umas 8. Aí a gente, quando voltar, vê de começar. Apesar que eu aumentei live também. Então, pessoal, sim, hoje nós não vamos ficar até tão tarde, tá? Mas amanhã tem live, sábado tem live, domingo tem live. Talvez amanhã seja só na Twitch mesmo, tá? Mas nós vamos avisar pelo YouTube aí. Nada, fala aí, Luke. Não, vai encerrar a live no 7 Days mesmo e não vai ter mais hoje, né? Provavelmente não, depende. Depende, pode ter mais tarde, né? Não sei. Ah, cara, tem que dar certo. Não. Ah, vai dar certo, eu não acredito. Meu Deus. Aê, deu certo. Pronto. Tudo completaço. Agora a gente faz uma coisa feia pra caramba aqui. Agora deixa eu ver uma coisa. Esse é um face aqui. Eu não acredito, eles arrumaram. Não. Ah, isso, reto. Eu não acredito, eles arrumaram realmente. Aê, que bom. O Spike antes, ele só tinha dois lados. Se você colocasse, por exemplo, nesse quadrado que a gente faz, ou ele ia ficar do lado esquerdo, do lado direito, do lado direito. Ele não ia ter um frente, trás, esquerda, direita. Ah, fila da mãe. Ah, depois eu corrijo. Na minha, né? Mia. Na minha. Lá não volto mais, não. Calma aí, gente. Tem que colocar devagar, que senão vocês já viram, né? Não que eu precise destruir, né? Mas é a simetria falando, né? Eu vou fazer... Vixe, eu vou fazer umas coisas aqui que vocês vão ver. Não. Ah, e por que colocar aqui não onde nós estamos? Porque ali quer dizer que o zumbi já está chegando, né? Então ele batendo ali, né? Os espinhos ficando ali, melhora pra nós. Ah, tá. Pensei que tinha acabado a música. Beleza, pronto. Ó, certinho, certo? Eu acho que eu não vou arrumar, não. Vou deixar assim mesmo. Eu acho que eu vou deixar assim mesmo. Ah, claro. Tá. Nada a ver. Cara, esse hitbox aqui disso é ridículo. Ridículo. Tem nada a ver, cara. Nada a ver. Ai. Vamos ver. Ali tem um diferente. Pessoal, aqui é simetria, tá? Então. Beleza, pronto. Tá. Ok. Aí é o seguinte, pra subir aqui, né, nós vamos ter alguns métodos, tá? Mas o intuito não é descer.
Agora sim, ó. Agora sim, ó. Simétrico, cara. Muito bom. Quanto sobrou de concreto? Tá, vamos atualizar lá em cima. Deixa eu fazer isso aqui por enquanto. Tá aí ainda, Luke? Oi. Não, só pra saber. Não. Aí, beleza, pronto. Perfeito. Tá mais que suficiente pra gente poder subir isso aqui. Não, na verdade eu vacilei aqui. Meu olho! Nossa, cara. Que? Não, eu vi aqui o que você fez. Aí, agora sim, pronto. Agora foi. Assim, terá drawbridge aqui, mas eu não vou fazer só aqui agora. Então... Aê, havemos drawbridge. Sim, já terá o drawbridge. Né? Rafael Boladão! Boa noite, seja muito bem-vindo! Vai? Se inscreveu, foi? Sim! Chega e-mail pra mim ali. Sim, eu vi, é porque não chegou nada no chat. Ah, aqui! Será que vai dar certinho? É. Beltrit, muito obrigado por estar nos seguindo também. Boa noite, seja bem-vindo. Aqui o stream tem like também. Ah, cara, não me pergunta, cara. É um coração, é um símbolo, é um emotion, ou sei lá como é que funciona aqui. Não, eu sei que o coraçãozinho é pra você, tipo, seguir o streamer. Agora não é. É não? Não. Também, mas tem um outro coração. É, tem outra coisa. Que o streamer posta, você curte. É, não, mas você pode colocar um monte de emotion lá, velho. Eu não entendo! Vamos lá, 308, hein? Vamos ver. Eu já volto. Beleza. Quase chegando a 150, hein? É, quase. Liberando espaço, meu bem. Tá, vamos fazer a machete. Letter, cadê o letter? Letter. Aqui. Nossa. Pronto, mano, em 20 segundos já tem uma machete já. Ei. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Tá tudo ótimo. Tá, deixa eu ver o que eu precisava mesmo. Ah, tá. Cadê? Cadê os frames? Você viu os frames? Isso aí, eu quis construir. Ah, valeu. Precisar de alguma coisa no shop aí. Tá, valeu.
Ó, a machete já está pronta. Tá, deixa eu ver. Vai fazer aquilo lá. Tem coluna? Tem ainda, tem um pouquinho de coluna. Ah, é, vai ter que fazer ainda algumas coisas ali. Beleza. Bom, terminamos a defesa. Não terminamos ainda o muro externo, né? Mas terminamos a defesa, a casa está protegida, já tem bastante defesa até, né? Já tem um jeito pra subir, Então a Blood Moon não vai ser hoje, em live, pelo menos. Não, a Blood Moon não será hoje em live. Talvez quando nós voltarmos, a gente precisa resolver algumas coisinhas, eu tinha esquecido. A gente faça aí, nós... Eu saio às 8, mas, tipo, assim, não preciso, né, mas... Eu saio às 8, mais ou menos umas 9 horas, já tô aqui. Não, beleza. Pera aí, pera aí. Ah, eu acho que agora acabou a playlist. Pera aí. Ah, Aí, mano, ficou legal essa rampinha. Ah, adicionaram novas músicas. Ficou, né? Aham. Uhum. Isso, tá no centro. Tudo isso que eu queria. Tá, pera aí. Opa, já deixa eu colocar aqui. Pronto. Tudo tem que ser engenhado aqui. Tem que ser engenhado. Exatamente. Não! Tá errado. Tá errado. Por que que tá errado? Por que que tá errado? Não tá... Ah. Oi? Pronto. Agora aqui, aqui. Oxe, que isso? Saiu! Capeta, não! Agora sim. Aí. Ah, não! Ah, peraí. Escada mesmo. Como é que vai dar? Aham. Uhum. Na verdade, verdadeira. Ah, deixa eu ver. Vai ficar a escada aqui, né? Um, dois. Pera aí. Ah, tá. Vai ficar aqui, certo? Aí vem pra cá, 3, 4. Vou colocar mais ou menos aqui. É. Fazer o quê? Né? É o que eu falei, tem que sobrar recurso pra dar certo. Tá, vou fazer mais 6. Tem que ficar bonitinho, tem que ficar bonitinho. Não! Ficar bonitinho. Não! Não! Agora é... Advanced. Deixa eu ver se consigo sair daqui, né? Saúde. Saúde. Aê!
quando eu faço escada no Minecraft, eu geralmente não coloco... Quando eu faço escada no Minecraft, eu geralmente não coloco escada, eu coloco tipo... slab. Sim, eu tô ligado. É um começo mais natural, né? É, eu tô ligado como é que funciona. Bom, a Liane, conforme for ali, ela vai retirando os blocos. Fence. Se isso aqui não for horrível. É horrível. Tá assimétrico, mas é temporário. Ô, oh, na moral. Ó. Ó. Ó, tá ali, ó. Eu vi. É. Atira. Ah, tá bom, vai, vamos lá. Draw. Barato. Que agonia, cara. Barato. Ó. Muito bom. Tudo barato pra caceta. Por que as árvores estão parecendo Minecraft? Posso saber? Meu Deus, eu tô com fome, tô com sede. A árvore tá parecendo Minecraft, hã? É. Não tava renderizando. Ah, tá. Some issues ainda. Partes mecânicas não temos. É, não dá pra fazer a drawbridge, beleza. Ah, não, preciso comer. Comer esta comida enlatada. Amor, já começa a fazer, transferir as coisas pra lá, hein. A melhor coisa pra pegar, né, partes mecânicas ainda é desmontar ar-condicionado. Não, agora é carro. É muito mais fácil. Privada também é bom, né? Não, privada não dá partes mecânicas. A privada dá o quê? A privada dá um negócio, ó. Dá? Forge. Iron Forge de. É, o quê? Short Iron, Iron Pipe, eu sempre esqueço. Pra fazer a fornalha, né? E a Forge. Tá. É uma coisa que eu acho que eles deviam, sei lá, mudar no Minecraft. Fazer alguma coisa tipo, especificamente pra derreter metal. É, tem a forninho lá, né? Não, então, mas só que a fornalha, ela derrete tanto comida quanto metal e... Sei lá, eu gostaria. Algo pra assar comida especificamente, né? Fogueirinha, sei lá. Você tem uma bomba pra queimar? Tem. Ah. É. Mas eu acho que dá pra fazer comida. Oh, meu Deus, eu esqueci esse cara. Tchau, árvore 2D. Para aqui. É que você tem contra a árvore 2D. Nesse jogo 3D, tudo. Oh, não me machuca não. Amor, já pega sua machete já. Enquanto eu tô derrubando as árvores aqui pra pegar madeira. Alright, then. Aquela sua propaganda, diferente é normal. Olha, o Jaime não estava nos seguindo, cara. Apareceu aqui. Como assim, Jaime? É o que, Luke? Não, o que você disse que... O que é que... Perguntei o que é que você tem contra a árvore 2D. Aí você, nesse jogo 3D, ela vira aquela propagandinha ser diferente, é normal, tá ligado? Ah, passava. É. Então, Arthur, pode até entrar, cara, mas daqui a pouco a gente vai encerrar. Eu acho que a gente volta ainda hoje, tá? Não sei. Iremos tentar. Por que que toda essa parte secou e vocês vão secar? Me fala. Qual é o problema? Ser diferente é normal.
Ai, ai. Só descer umas iluminações maneiras aqui. Amor, me faz umas 12 tochas. 12? Isso, 12. A tocha fica flutuando nesse pilar também? 16, desculpa. Nesse pilar, provavelmente sim, porque ele é de 50, ele não ocupa a linha do bloco inteira, logo ela flutua. Uma coisa interessante do Minecraft é que, tipo, como o bloco de ar é ar, né? Dá pra você entrar naqueles editores de mapa e aí você substituir todo o ar por outra coisa. Obrigado, Felipe, por estar nos seguindo. Ah, sim, eu tô ligado. É tipo respirar com placa, né? Hã? Você não tá falando que no bloco de ar você tem esses esquemas assim? Não, tipo, por exemplo, você não tem aqueles editores de mapa? Ah, tá. O que que tem? Você pode substituir todos os blocos de ar por outra coisa, por exemplo, água, entendeu? Aí fazer um jogo diferente. Ah, sim. É, até que é nesse editor de mapa que o pessoal gosta bastante de ficar criando coisa. E aí, Rafinha Mendes, muito obrigado por estar nos seguindo. Opa, deixa eu ver aqui. Acho que chegamos, hein? Olá. E aí, Arthur? E aí, mano? E aí, beleza? Beleza. Beleza. Ah, 147. Ué. Ué, pelo que eu vi aqui, pensei que tinha 150. É, 149. Hã? Quase cento... quase... como é que é o nome? 150 seguidores. Not really I care, but you know. Eu não entendo esse cálculo, cara. O cálculo do Sam Nation Die, ele é muito... é muito estranho, cara. Porque algumas coisas secam mais rápidas, outras secam mais... devagar, outras não secam. Eles disseram, né, que estava resolvido isso, né? É, bem estranho isso. Aí depois eu vou anular essa parte. Vão ficar aí praticamente os três lugares de escada. Aí vão ter as drawbridges. Estava assim, fui testar a paradinha do coração pra dar o like e não funcionou. Na verdade, tirou o seguir. Aí tive que... ah, não, beleza, cara. Tô brincando. Nem ia cobrar também, né? Coitada. Não tava não, não adianta. Pô, caramba. Olha aqui, ó, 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 ó. Isso é um jogo correto, cara, ó. Ó, olha isso aqui. Olha a simetria. Tá totalmente alinhado. Totalmente alinhado. Lado direito ali. Guirote, boa noite, seja muito bem-vindo, obrigado por estar inscrito no nosso canal. Pessoal, daqui a pouquinho estaremos acabando com a live, não sabemos se voltamos hoje, provavelmente sim, antes das 10, tá? Ou entre 10 horas aí, tá bom? Quem sabe com um pubão hoje aí, né? Entendi. Pub. Players on Battlegrounds. Ah. Ou... Players on Battlegrounds! Tá, foi mais ou menos assim. Que é tipo, são poucos jogos que estão em letra maiúscula, né? É o jogo do grito. É o jogo do grito. Tô ligando. Amor, só machete, pô! Eu não estou é que nem vídeo no YouTube hoje, é tudo em letra maiúscula. Pois é, né? Que maravilha, né? Sinceramente, não me incomoda tanto, mas sei lá. Mano. Pois é, mas deveria. Mas, tudo bem. Eu preferiria que fosse normal, né? Porque na nossa língua, né, gritar, aliás, entendido mundialmente, gritar pra chamar atenção, né? Não, claro, o objetivo claramente é esse, mas deixou de me incomodar até. Só não me incomoda tanto porque eu não vejo. Eu ignoro completamente. Não alimenta esse tipo de coisa. Cara, eu conheço pessoas que criam um conteúdo bom, mas só que infelizmente cedem a esse tipo de coisa. É, infelizmente, né? É, infelizmente. Logo,
Assim, que eu não ignoro totalmente, porque assim, quer ou não... Eu ignoro. O conteúdo ainda é bom, entendeu? Ainda me agrada. Eu ignoro porque tem um youtuber que eu assisto, que não é BR, tem 12 milhões de seguidores aí, e nos títulos que você precisa colocar a letra maiúscula, ele ainda fala assim, o jogo é tal, normal, ele não faz, não põe gritado. Então, eu ignoro. Ignoro porque você vai fazer qualquer coisa assim, você não precisa gritar. Gritar é chamar atenção, ponto final. Então, é ridículo isso. Cada ridículo. Um faz, como achar melhor. Então, é por isso que eu ignoro. Que eu acho melhor, ignorar esse tipo de coisa. Entendi. Ficar alimentando esse tipo de coisa. Inclusive, parei de assistir um cara que eu já assisti mais de 1000 vídeos também por causa disso. Pra chamar atenção. Uma hora a gente tem que parar, né, de alimentar. Eu vi uns vídeos desse cara, eu achei legal uns vídeos antigos, eu procurei. Peraí. Um dia a gente aprende. Deixa eu ver, pronto, ó, tá tudo organizadinho. Beleza, tem concreto pra caramba. E aí, Arthur, meu caro? Primeira vez aí na Cal conosco. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Nada, que isso, se põe. Tá, só tem 4 mil? Tá, não tem. Não tem muito, eu vou ter que realmente pegar mais pedra. Bom, mortão, o que a gente pode fazer agora é, já tá tudo feito, tá? Ah, não tem muito concreto e também não tem muito ferro, que eu teria que fazer rebar frame. Obrigado, FCJ Silva, obrigado por estar nos seguindo, boa noite, seja muito bem-vindo. Já vamos levando as coisas. Vou levar minha cama, tá? Deixar lá em cima. Vou pegar umas escadinhas aqui. Não, eu acho que eu já preparei certinho, né? O esquema da mina. Só deveria levar algumas armas pro centro. Ah, na verdade, é. É que ali, na verdade, é o nosso. Aquele ali é a nossa primeira base, né? Então, até nós fazermos esta base, as coisas ficam lá. Por isso que eu tô acabando de falar pra Aliene, né? Vamos começar a levar as coisas agora, antes da Blood Moon. Conseguimos terminar toda a defesa. Basicamente, tá impenetrável a base. Basicamente. Na primeira Blood Moon, tá impenetrável. Mas haverão mais defesas, tá? Ah, mas assim, é tipo, ah, pense em colocar armadilha. Cara, armadilha não. Mas torreta, sim. Aí. Aí sim, hein? É, a torreta tem que colocar. Aí. Aí aqui vai serão os postes. Aqui será a nossa horta, né? Porque nós temos um padrão, né? Então nós fazemos tudo no padrão aqui. Aqui será a descida pra nossa mina. Eu acabei de fazer besteira. O que é isso? Não. Vem pra cá. Aqui. Ô, sacola! Ai, ai. Oi, fala. Não, tô vendo um barulho. Isso aqui? O que aconteceu, amor? Eu estava com fome e com sede, né? Tá, eu comprei dessa comida toda, sempre meio. Tava tentando identificar. Entendi. Ah! Não, entendi. Ó, então aqui, ó, nós temos toda uma base. Pra quem não conhece, né, pessoal? Aqui nós temos toda uma base, tá? Que a gente faz. É, pra poupar bloco mesmo, que não é necessário pela questão de estrutura do jogo. Eu tenho muitos vídeos lá no YouTube ensinando coisas sobre o Seven Days to Die, tá? Se vocês tiverem interesse, beleza? Esqueci o que eu ia fazer. Era aqui, tá? É, aqui vai ser a nossa horta e aqui vai ser o núcleo, né? O core da nossa base. Aí aqui descendo vai ser as nossas minas. Aí aqui eu vou fazer uma entrada da garagem e uma entrada da ponte, mais ou menos. Né, que nós fazemos essas coisinhas aí. As coisinhas gigantes, né, na verdade. Tem umas lives gravadas lá no YouTube em que as nossas bases já estão completas. A gente matava 600, 800, sem exagero, zumbis aí a cada Blood Moon, né? Agora, pra fazer isso é mais difícil. Não tem mais isso, né, mas... Nós vamos nos virando do jeito que dá.
Deixa eu ver. Quem quiser ver a base bem desenvolvida lá no canal, tem a playlist. Vocês procuram lá pela parte 10, 11, tem a base bem desenvolvida já. Tô aprendendo com foco. Valeu. Falou de loot, tocha e arco ali que é teu. É o quê? Teu arco e as tochas. Ah, tá. Mateuzinho, muito obrigado. Ah, Mateuzinho, entendi. Muito obrigado, boa noite, seja muito bem-vindo. Amor, já fiz arco pra você, 450. Cara, me diz uma coisa, só tem um tipo de óculos nesse jogo? Não, tem esse óculos aí que é tipo aqueles lá de enganar, tem óculos escuros, ah, sei lá, tem os óculos aí. Alien sempre usa o óculos de quem tem cegueira, cara, aquela miopia 12. Ah, não, é aquele óculos tipo de... Hã? Não, é aquele óculos então... que você usa, é o óculos que é aquele lá que tem o olho desenhado na frente. É tipo óculos de palhaço, sei lá. É aqueles óculos lá de tipo, disfarce. Eu sei qual é. Disfarce. Não, eu sei. É óculos nerd, tá escrito. Ele não tem olho. É lente. É lente? Não, é uma imagem estática. Ele aumenta o tamanho do olho porque ele é lente grossa, dá a impressão Bom, de que tá pintado. Pra mim é uma imagem estática. Sim. Tá bom. É pra dar ilusão de que aumentou o olho. É. É que eu já vi, já parei da frente, olhei e tal. É uma imagem estática. Uma textura. Então. Ah. Pra dar ilusão de que aumentou o olho, mas na verdade não aumentou. Sim. Droga. Fala. Relaxa, a gente pega com o tempo. Sim, com os crates. Eu vou colocar aqui, que eu já criei, tá bom? Pode tá? Ser aqueles grandão mesmo? Sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Não! Ah! Cadê teu porrete, Top? Tá contigo? Hã? O teu porrete tá contigo? Tá. Tá. Tá no meu inventário. Sim, sim, inventário. Ó! Vem não! Não! Caraca, esse bumbum duplo! Eu sempre falo a mesma coisa. Aí, pronto. Ai, que droga! Travado, caramba! Você vai fazer daquele jeito que você fez na última base? Vai fazer um nível abaixo a plantação? Aqui eu vou completar. Também, né? Um nível abaixo. Não, pior que não, cara. Tem que ficar de boa. É. Tá, beleza. Aqui tá tudo ok. Aqui também. Ah, eu acho que vai ficar uma porcaria, mas vamos lá. Melhor que nada. Deixa eu ver. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não, me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem 17? Tá, tem 17. Então seria mais ou menos aqui. 4. Agora tem que ficar um número ímpar aqui. 4. 4, 5. Aqui ficou 4. Aqui ficou 4. Perfeito, é isso mesmo. Do outro lado. Odeio essa iluminação, mas depois eu coloco uma. O resto é iluminação. Ah, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 19. Aqui vai ser a mesma coisa, a diferença é que em vez de ser 4 aqui. Nick Salvatore, muito obrigado. Salvatore, né? Muito obrigado por estar me seguindo aí na Twitch. Aqui. É, serão 4 aqui. Aumentou 2, 1, 2, 3.
4 aqui, 1, 2, 3, 4. E pronto, temos a simetria aí, maravilhosa. Aê. Essa iluminação é muito arcaica, cara, então eu não gosto. Parece castelo, tá ligado? Medieval. Ah, eu não gosto. Todos os jogos possíveis que eu posso fazer iluminação de luz branca, eu faço. Não gosto de luz amarela. É bem melhor, é bem melhor. Mas ficou bom, ficou bom, ficou bonzinho. Apesar que pra manter o padrão... Eu geralmente também, no Minecraft, em vez de usar tocha, eu uso glowstone. Ah não, mas isso eu acho muito, muito zoado. Muito zoado. Sério? Iluminação no Minecraft, não, se eu for usar, é aquela... Aquele beacon. Beacon lá. Ah, mas pra fazer beacon toda vez, né, pô? Um monte de beacon. Eu faço, tô nem aí. Como é que tu faz? Tu mata 300 Twitter? Sei lá, cara. Oh. Faz tanto tempo que eu não jogo. Aí aqui não, é o seguinte. É. Isso, vai ser mais ou menos aqui. Eu faço assim, porque geralmente eu faço base subterrânea, tá ligado? Sim. Aí no subterrâneo, como é tudo pedra, tijolo de pedra que eu gosto de colocar, aí eu cavo dois blocos, aí coloco um glowstone e coloco um vidro tingido de preto ou cinza, que aí se mistura meio com a pedra e ainda assim ilumina. Entendi. Eu gosto. Mas beacon, tem certeza que tu usa beacon? Sim, cara. Aquele negócio de luz lá, aquele... Ah, não, carro. Não. Tem alguma versão do Minecraft, eu não sei nem se isso é vanilla. É, você pega a tocha e põe dentro do bloco de vidro. É isso que eu uso. Abóbora, não? Não. Isso é tocha. Mod. É mod, não é? Então, é eu também tentei ver se era vanilla. Cara, adorei é assim, certeza. Cara. Ficou muito bom. Aí, ficou bom, ó. Ficou bom. Aí, ó, totalmente protegido aqui. Tá. Consegue segurar um lado, se for assim, fileirinha, eles conseguem segurar uns 40 zumbis, mais ou menos, aí. Agora, se vier de todos os lados e não for fileirinha, eles forem se espalhando, a gente consegue segurar uns 400 zumbis, mais ou menos, aí. Fala. Ou seja, se vocês quisessem, poderiam passar a boa de mim, né? Só reconstruir depois. É, mas eu vou lá na porrada, que eu quero upar. Não, só é que claro. O concreto não tá seco. O concreto não tá seco. O concreto não tá seco. Mas beleza, pessoal. A nossa live ela vai ficando por aqui. Talvez voltemos hoje aí com o CMD Shudai, tá? Não no YouTube, na Twitch direto, né? Beleza? Então muito obrigado por ter assistido. Vejo vocês até a próxima. Não se esqueça que nós temos nosso grupo da Steam, Twitter, Facebook aí. Tá? Para todo mundo aí poder entrar em contato conosco, tá bom? Então, muito obrigado e até a próxima!